Essa mudança que nós gostaríamos de pôr em prática em janeiro, vamos acreditar que o Tawilo Teselli o faça com transparência, sem nepotismo, com uma administração voltada realmente à população de Campo Mourão. Ó, na campanha, eu lembro que eu vi o senhor falando, ó, os dois grupos que estão aí, eles ficam brigando e termina a eleição, já começa a briga pela próxima. Como é que está o seu comportamento? O senhor já conversou com o candidato eleito? Existe a possibilidade de fazer parte, de repente, da equipe dele ou de colaborar com a equipe do Tawilo Teselli? Eu liguei para ele no dia da eleição, mas não consegui falar com ele. Né? Até estico parabéns a ele que, pela sua votação, pela sua campanha, pela sua eleição. E não conversei. Mas pode contar comigo para que Campo Mourão se desenvolva. Minha torcida hoje é para que vá bem a administração, para que se faça o que deve ser feito, para que se consiga os recursos necessários, tanto do governo estadual como federal. O que eu puder ajudar, eu irei ajudar. Não fazendo parte da administração, mas fazendo parte de Campo Mourão. Como cidadão moroense que sou, como uma pessoa apaixonada pela sua cidade, que quer o desenvolvimento e o crescimento da mesma. E o povo está perguntando aqui, o Alessandro, pergunta para o Rodrigo aí quais são os planos. Pretende ser candidato a deputado na próxima eleição? Na verdade, Alessandro, a gente tem que pensar a nossa cidade e a nossa região. Hoje nós temos dois deputados estaduais. Quando você coloca o seu nome à disposição sem chance de eleger, ou sem chance de você conseguir fazer uma votação que te leve a alcançar o que você deve alcançar, que é um trabalho, é uma busca por votos, eu acredito que você entre para atrapalhar e não para somar. Hoje, eu acredito que nós temos dois deputados que vão buscar a reeleição. Caso um deles não vá, sim, colocarei o meu nome. Caso os dois entrem para se reeleger, aí não colocarei o meu nome e darei apoio a um deles, para que ele alcance, atinja o objetivo e continue representando a nossa cidade. Já chegou outra pergunta. Se o senhor não for candidato a deputado, pretende continuar na vida pública? Está pensando daqui 4 anos na possibilidade de ser prefeito novamente ou não? Ou é cedo ainda para falar disso? É cedo, mas a gente vai continuar um trabalho que fizemos, que iniciamos nessa campanha. Nós, né, lutamos contra quem fez campanha há muitos anos, tendo apenas 45 dias para mostrar e explicar o trabalho da gente. Então vamos dar uma continuidade a essas explicações, a essas ideias, para daqui 4 anos a gente venha a estar preparado, a estar acompanhando a nossa cidade, a estar vendo a necessidade da população, para conseguir, junto com uma equipe, junto com toda uma estrutura de campanha, a gente conseguir dar respaldo a Campo Mourão. Então, eu não descarto e não confirmo, mas vou continuar fazendo esse trabalho para que a gente possa levar Campo Mourão a um patamar melhor do que ele está hoje.